Oi pessoal, aqui é o Paulo, instrutor do projeto Treinamento para Guerreiros. Eu vim falar mais um pouquinho hoje sobre a filosofia do guerreiro, sobre o caminho sagrado do guerreiro. Nesse momento que a gente vive no mundo, onde tem tantas coisas acontecendo, tantos medos sobre guerra, tantos problemas climáticos, a gente acaba às vezes se perdendo nesse caminho, com tanta coisa que está acontecendo. Quando na verdade a gente deveria simplesmente olhar aqui para dentro. O caminho do guerreiro começa com esse olhar interno, de ver dentro de nós mesmos se a gente está cumprindo com o nosso papel no mundo, se a gente está sendo bom e generoso com nós mesmos, se estamos sendo bons e generosos com o resto do mundo, com as pessoas que estão ao nosso redor. Como que você está tratando as pessoas ao seu redor? Como que você está tratando a você mesmo? Como que você está tratando o planeta Terra? Então, antes de ficar focando muito nos outros, no que está acontecendo lá fora, faça essa autoanálise, faça essa autocrítica. Como que eu estou me tratando? Como que eu estou tratando as pessoas na minha vida? Como que eu estou cuidando do meu mundo? É assim que começa o caminho sagrado do guerreiro. Espero vocês aqui no projeto Treinamento para Guerreiros. Namastê.